De acordo com os dados publicados pelo Departamento Central de Estatística em Israel na véspera de Natal de 2018, há cerca de 175 mil cristãos vivendo em Israel. Eles constituem 2% da população total em Israel. Em 2017, o crescimento médio da população cristã atingiu 2,2% contra 1,4% no ano anterior. Os valores foram atribuídos à chegada de 597 imigrantes da Etiópia. Segundo as estatísticas, 70,6% dos cristãos vivem no norte de Israel. A cidade mais densamente povoada de cristãos é Nazaré, que abrange uma população de 22.100 habitantes, seguida por Haifa, com 15.800 habitantes. Segundo os mesmos dados, 782 casais cristãos se casaram em 2016. A idade média dos cônjuges é de 29,2 anos, enquanto a das noivas é de 25,6 anos. A média de crianças de até 7 anos de idade por família cristã chega a quase duas, o menor número em todas as comunidades israelenses. Entre famílias judias, o número fica pouco acima, quase 2,5. Nas famílias muçulmanas, a média aumenta ainda mais, quase 3. No nível educacional, 78,5% dos jovens de 12 anos têm uma qualificação de ensino médio para o ensino superior, de acordo com as exigências das universidades israelenses, contra 59,5% dos estudantes muçulmanos e 78,7% dos estudantes judeus. O número de estudantes cristãos em instituições de ensino superior durante o ano letivo de 2017-2018 atingiu 5.900 alunos. Eles constituem 2,3% do número total de estudantes em instituições de ensino superior. 73% dos estudantes cristãos concluem o primeiro grau, 22,8% o segundo grau, enquanto 3,3% finalizam o terceiro grau, ou seja, o doutorado. De acordo com o Departamento de Estatísticas de Israel, a participação ativa dos cristãos a partir dos 15 anos, em 2017, chegou a 68,6%, com 63,6% dos homens e 74,7% com as mulheres.